do Chief of Design, Ed Francisco aqui em mais um vídeo para a nossa série sobre dicas e truques com Elementor. Nessa série eu apresento conteúdos mais curtos e direto ao ponto sobre recursos do Elementor que muitas vezes passam batido e que podem ser uma mão na roda. No conteúdo de hoje eu vou falar sobre como desabilitar o botão de compra e ocultar informações sobre o preço por tempo um elemento esse é um recurso muito utilizado pelo pessoal do marketing digital quando o produtor quer apresentar um determinado conteúdo de venda e ele quer que somente apareça as informações sobre o botão de compra, sobre o preço em determinado momento do conteúdo eu vou apresentar duas formas para ocultar e desabilitar essas informações então sem mais delongas vamos ao primeiro método o primeiro método consiste em você pegar a informação que você quer ocultar. No caso aqui, eu vou ocultar o preço e o botão. Eu posso colocar tudo dentro de uma única seção, mas eu vou fazer separadamente aqui. Ó. Eu seleciono essa informação aqui. Eu venho em avançado, efeitos de movimento, escolho a opção fade in Eu vou deixar a duração da animação normal. E eu vou colocar um atraso. Esse atraso vai ser o tempo que o botão e a informação de compra vai ficar oculta. Eu vou determinar aqui o tempo de 5 milissegundos. Que corresponde a 5 segundos. Cada mil milissegundos corresponde a 1 segundo. Aí você vai verificar quanto tempo o vídeo deverá manter as informações de compra ocultas. E você faz o cálculo para poder determinar e inserir aqui nesse campo. Muito bem, eu fiz isso aqui com um preço, agora com o um botão. Aqui no lado esquerdo, aqui eu escolho a opção Fade In. Em animação de entrada. Eu deixo normal a duração e aqui eu vou colocar 5.000 mil segundos. Que corresponde a 5 segundos. Atualizar. Vamos verificar aqui. Ó. Ó, está oculto no momento. E após 5 segundos. Aparece a informação que interessa. Muito bem. Só que esse método. Ele tem um problema. Se por acaso. Você tiver informações abaixo. Ele vai ficar um espaço gigante. Em branco aqui. E vai, vai ficar estranho o visual. Da sua página. Vou mostrar aqui por exemplo. Vou colocar mais uma seção, está aqui abaixo e vou inserir uma imagem qualquer, só para demonstrar. Inserir essa imagem aqui, ó. Vou atualizar. Vamos ver o que acontece, ó. Aqui o espaço que fica, fica um espaço muito estranho. Isso porque esse recurso ele não é o mais adequado para utilizar para esconder as coisas, porque é um, um recurso de feidinha. é uma animação que oculta por um tempo, mas o elemento ele está presente. Você só não consegue visualizá-lo, ele está presente nessa área. E aí tudo que tiver abaixo vai ficar esse espaço aqui entre o vídeo e o conteúdo que tiver abaixo. Então, esse método é mais indicado quando você não tem mais nenhuma informação a seguir após as informações de compra. Mas o segundo método que eu vou te mostrar agora ele corrige esse problema. Mas antes eu quero deixar um recado rápido. Se você quer aprender a mexer com o elemento de forma mais profunda, a gente tem aqui no Chief of Design o curso WP Elementor. Nosso treinamento ele vai te ajudar a. A construir páginas web com essa ferramenta de forma mais rápida, mais fácil e eficiente. Então, vou deixar aqui na descrição o link para você conhecer o curso WP Elementor do Chief of Design. Não perca esta oportunidade. Retomando aqui no vídeo, é, nesse segundo método eu vou utilizar o widget de HTML para inserir um código específico. Eu vou compartilhar com vocês depois esse código. Mas esse método ele só é possível com Elementor Pro, por isso você precisa ter essa versão instalada em seu WordPress. Então vou até aqui a minha, na minha versão do Elementor Pro e vou ativar o plugin. Agora eu vou atualizar a página. bem e agora o próximo passo é retirar os efeitos de animação aqui nesses elementos aqui referente à compra na né? aqui no preço eu vou em avançado efeitos de movimento eu venho aqui em animação tiro de fade in coloco nenhum vou fazer vou fazer a mesma coisa com o botão venho editar o botão venho em avançado efeitos de movimento animação de entrada eu deixo nenhum e vou atualizar a página aproveitar para conferir se realmente não tem mais o um efeito aqui ó podemos ver que não tem mais o um efeito é importante é frisar que nessa região aqui onde está o botão ele não pode ficar mais vazio a gente vai evitar que fique uma área vazia nessa região com o código que eu vou colocar entre o vídeo e a imagem. Então, o que a gente vai fazer agora? A gente vai inserir uma seção interna para colocar todos os elementos que você quer ocultar. No caso aqui, vou colocar para esses dois elementos, o preço e o botão. Aí eu pego, eu vou excluir uma das colunas, eu clico em excluir aqui, e vou colocar para dentro, né, clicando e arrastando os elementos que me interessam, que eu quero ocultar, o botão. E o preço. Estão dentro da sessão interna. O código servirá para essa sessão interna. Eu vou atualizar. Ao ocultar a sessão interna. Ele oculta todos os elementos que estão dentro. Agora venho a editar. A sessão. Venho em avançado. E vou trabalhar com o recurso. Que só dá na versão PRO. Que é mexer em atributos. Eu vou colocar um atributo do tipo TITLE. Eu gostaria de colocar do tipo ID para colocar um nome para esse ID, mas felizmente não é possível colocar porque já tem um ID para cada seção que você insere no elemento. Então eu vou colocar title e trabalhar com ele. E esse title eu vou colocar o nome de compra. Eu vou atualizar. Agora eu vou inserir widget de HTML. Coloquei dentro da seção. E eu vou colocar um código específico. Bom, inserei daqui o código. É importante você saber que na linha 9 tem aqui, ó, title igual compra. Esse nome tem que ser o mesmo que você colocou no atributo. Colocou lá, lá no atributo. Se você mudar lá, você deve mudar aqui também. eu também coloquei para em 12 mil milissegundos os elementos aparecerem. Vou atualizar. Vamos ver agora como vai ficar. Vou atualizar a página. A gente pode ver aqui ó, que depois do vídeo não tem nada, certo? Fica clara fica área branca, essa parte clara. Vamos esperar aí. Ó. E agora sim apareceu o um botão, ou seja, ocupando aquela área diferentemente do que estava acontecendo com o efeito anterior, com o método anterior. Ele ocupa somente no momento certo. Não fica aquela área, uma área branca entre o vídeo e a imagem. Bom, é isso aí. Eu espero que você tenha gostado. É, se você gostou, deixa o seu like. E também aproveita se você não é inscrito, se inscreva no canal. Peço também, se você quiser, você pode se tornar membro do canal. E também nos siga nas redes sociais. Eu espero que você tenha gostado bastante do vídeo. Deixe o seu comentário caso você tenha alguma dúvida e a gente vai se ver no próximo conteúdo sobre dicas e truques com o elemento. Até mais! E um abraço!